E o centro de Fortaleza é, sem dúvida, uma das regiões mais procuradas pelos turistas que querem conhecer o nosso artesanato e um pouco mais da história da capital cearense. Quem chega por aqui pode ficar tranquilo. Por conta do trabalho desenvolvido pela polícia no bairro, o número de roubos e furtos diminuiu uma média de 40% nos quatro primeiros meses deste ano, comparado ao mesmo período de 2017. Os dados foram apresentados hoje pela Secretaria da Segurança Pública durante uma reunião com empresários na Câmara dos Dirigentes Logistas. O resultado do trabalho da polícia no centro da cidade foi apresentado pelo secretário da Segurança Pública, André Costa, na Câmara de Dirigentes Logistas de Fortaleza. O evento reuniu empresários e o secretário-chefe do gabinete do governador, Elcio Batista. De acordo com dados da secretaria, houve uma redução de 40%. Nos crimes violentos contra o patrimônio e furtos. Foram registradas 549 ocorrências até o mês de abril, contra 913 casos em 2017. Esse conjunto de esforços aí é, da nossa polícia e sempre é aberto e ouvindo né, os comerciantes, as pessoas que trabalham também no centro e, e a população. A gente poderia então traçar essas estratégias, policiamento fomentado não só em viaturas, mas especialmente policiamento a pé em pontos estratégicos, policiamento de bicicletas, de motos, e isso resultou. Em todo o estado e na capital, a gente tem melhorado os dados em relação aos assaltos, aos furtos, mas no centro especialmente, a redução foi bem maior uma redução tanto de 40% nos roubos, como também de 40% nos furtos, nesse primeiro período, primeiro quadrimestre do ano, de janeiro a abril. Para o presidente da CDL Fortaleza, o aumento do número de policiais garantiu mais segurança para quem trabalha e frequenta o centro. A gente percebe que o efetivo trabalho da Polícia Militar e da Polícia Civil está dando resultado positivo no centro de Fortaleza. Eu conclamo, inclusive, a população que agora, que é dia das mães, que vá ao centro de Fortaleza e faça suas compras, porque o centro realmente está seguro. Segundo a Secretaria de Segurança Pública, a expectativa agora é reforçar ainda mais o policiamento por conta do Dia das Mães. Esse policiamento deve ser feito em viaturas, a pé e até em bicicletas em pontos estratégicos do centro da cidade. A gente pega assim, alguns eventos específicos, né? por exemplo, teremos o Dia das Mães, então há um aumento do, do, do fluxo no centro, então a gente sempre faz um reforço também nesses períodos né, pontuais. E em breve nós estaremos também lançando, na área que abrange a área do centro, uma UNICEG, uma unidade integrada de segurança, em que a gente vai dar, nesse momento, mais um aumento no efetivo da região do centro.